parada de hoje, quarta-feira, saindo de Urubici para Bom Jardim da Serra. Aqui é o mirante de Urubici. Vista espetacular. Parada de agora na Cachoeira do Avencal, no parque aqui, ó, na parte de cima. Diz que tem uma tirolesa aqui, tem um mirante de vidro. E tem a réplica, né, Miranda? A réplica da Pedra Furada. Pedra Furada. Ô, louco, que maravilha de lugar, ó. Que vista. E tem gente pulando ali, não. Saltar, mas eu... Tem gente saltando ali, ó. Olha só. Entrei no site dele. Queria fazer uma pré-reserva. Ai, pensei, ah, não vou mexer isso, não. Assim, ele já foi muito despedido, agora não sei. Já vai. Vai lá, Mirella. Pula. Tá rezando. Aê! Ah, meu Deus do céu! Eu já borrei por ela, imagina ela! Ó, mirante de vidro agora. Olha que espetáculo, ó. Show! Show, cagaço! Mais próximo da cachoeira, mais próximo da moça que pulou ali. E um visual espetacular aí do cânion. Vai, mãe, pode balançar. Aí não tem medo, não. Aí não dá nem pra soltar uma bufa vinha de medo, não, ué. Olha lá, Cachoeira do Avencal para Cascata da Barrinha. Olha que chique aqui, já em Bom Jardim da Serra. Bonito local aqui, ó. Que lugar top aí, ó. Bom Jardim da Serra. Cascata da Barrinha. Olha lá. Que espetáculo aí, ó. Bonito, hein? Ali é o portal da cidade. Portal de Bom Jardim da Serra. Cascata da Barrinha, 7 km, chegamos aqui no mirante da serra. Agora aguardar, liberar aqui ó, o trânsito. 6 horas libera. Que maravilha de vista. Ó. Olha lá. Vamos passar ali. Que doideira. Passeio de agora é Cânion da Honda. Tem da Honda, da Yamaha, Suzuki, mas nós vamos na Honda. 300 metros caminhada aqui, nessa escadinha. Bora. Olha o visor. Lá em cima. Caminhada fácil, Cânion da Honda, bonito, top demais, 1448 metros de altitude. Ó, encontrei a mãe aqui, bacana o visual aqui do Cânion da Honda. Tiramos foto, filmamos, apreciamos a vista, essa beleza aí, ó. Agora preparar para descer a serra. Bora. Olha que top. Deu uma fechada aqui de nuvem. São 5:10 agora. Não dá para ver mais nada.
Ainda bem que nós chegamos mais cedo. Beleza. Guardar ali para ir embora. Descendo a serra. Vambora. Pousada Bujo da Serra. Vambora. Chegamos aqui na pousada Bujo ou Bugio da Serra, no meio da serra, ó. Maravilha, 6h20. Aqui é o chalezinho nosso. E Bugio, segundo a moça falou ali, é um macaco que tem no meio da serra aqui. Nossa, que espetáculo, hein?